eu sou a Tamiris. E aí galera, beleza? Eu sou o André. Somos do canal Eu Vou Ser um Destino e o destino de hoje é... Mundo Animal. Viemos na unidade de Guarulhos, não conhecemos, nossa primeira vez e vamos mostrar pra vocês. Bora lá, não é, Davi? Bora. E você vai ver leão? Vai? Vai brincar com o leão? Bora nessa. Ó, o estacionamento é R$25 com Vard. Mas a gente deixou o carro aqui nessa rua. Olha como eu tô lindão. E é, papai? Olha como eu tô chique. Davi! Anda, mãe! Ó, a gente pegou, já chegou aqui nosso lanche. Eu vou falar o que vem nele. Esse é o X-Hipopótamo. Ele vem bacon, hambúrguer, queijo, batatas fritas, ovo, alface, tomate e maionese. Ó, a maionese é essa daqui. Obrigada. Ó, aqui a gente pegou o batatão, é uma porção. Ó, batatão animal. Vem calabresa, frango, bacon, carne, coração, queijo e batata frita. Esse custou R$ 57,90 e o lanche R$ 33,90. Primeira vez comendo batatinha frita. Foi a primeira vez do papai aí comendo batatinha, né papai? Hein papai? Primeira vez comendo batatinha. Tá gostosa, pai? A comida não comeu, mas a batatinha frita... Olha! Papai querendo mais, né papai? Deixa eu tirar o saco. Peraí, vai guardar. Ó, o que é porcaria aprende rapidinho a comer, né? Ó, bastante queijo, hein? Desce macarrão. Só tem que tirar os coração, porque eu não gosto de coração. Os coração que é o melhor, meu. Vamos lá, vamos provar agora, ver se tá gostosão. Cadê os coração que eu não consigo nem... Ah, até que tá tão recheado. Parece que eu tô comendo macarrão. Olha, eles cortam os pedacinhos do coração, ó. Não vem com aquela parte da... Parece uma gordurinha, ó. Eles tiram fora. Pelo menos eu não achei nenhum até agora. Enquanto isso nos bastidores, olha lá, ó. E aí, gostou? Carne bem molinha. O cheddar tá na medida, na minha opinião. E o coraçãozinho tá gostoso, hein? É, eu não sei se é cheddar. Falam que é queijo, né? Mas não sei se é cheddar. Ah, não sei. Acho que é uma mistura dos dois. Acho que tem cheddar sim. Então, pra perguntar. Show de bola. Eu achei que a batata fica muito mole. Eu acho que o molho devia vir separado. Não é vir junto já, porque eu achei que ficou muito mole a batata. Essa batata aqui, ó, que tá separada, tá bem gostosa. Agora a batata do molho veio bem molenguinha. Eu não curti muito por isso.
não gostou? A nossa selva de delícias. Vamos lá. Pega a Isabela, calma. Felicidade de estar em família para dançar, não importa a idade. Só um pouco de felicidade. Convide o vizinho pra dançar. Mundo animal. Uau, que show incrível, como sempre. A nossa selva é puro alto astral. Agora Mas a que eles diversão dão conta do não leão. acaba por aqui, hein? Agora o Leonel passará pelas mesas pra... Gente, olha o tamanho do lanche. Eu achei muito grande. Ó, eu sinceramente, a porção e um lanche já é mais do que suficiente para duas pessoas. Porque só com a porção eu já fiquei bem satisfeita. Mas lógico que a gente não vai no lugar só pra comer uma porção, né? Porque aí somos o quê? Somos gordinhos, então a gente pediu lanche. Agora é a hora do TTzinho, ó. Agora sim, né, papai? Tá saudável, né? Olha, bem recheado, hein? Pra quem gosta de bacon, hein? O hambúrguer eu achei bem fininho. Geralmente hambúrguer artesanal é mais grosso, né? Eles falaram que é artesanal, mas tem cara de... E papai, você tá querendo causar já, hein? Então, eles falam que é hambúrguer artesanal, mas tem cara de ser hambúrguer de mercado mesmo. Só que dá pra ver que é artesanal, só que ele é bem fininho, que é de mercado. A vez dele experimentar o lanche. Olha. Gostei, cara. Achei muito bom, hein? Com esse ovinho ainda em cima, ó, o queijinho. Delicioso. Eu gostei, mas eu achei um lanche simples, normal. Não achei nada de especial. Ah, eu gostei. Curti. É, faltou aquele exagero de cheddar, sei lá, que não vem, né? Eu acho cheddar. É. Acho que não vem cheddar. Não vi os outros lanches. E alguém aqui fazendo bagunça, ó. Tá em pezinho, ó. Fazendo bagunça, né? Ui, caiu, mamãe. Mostra como você tá chique hoje, mostra. E ó, aqui o cardápio é no tablet. Aí tem aqui as opções, ó, cardápio. Aí ó, tem batatão tradicional, filhote. Ó, aí vai passando aqui, ó. E aí você escolhe aqui mesmo e já faz o pedido por aqui mesmo. Você que manda o pedido. Aí eles trazem bem rapidinho, eles trazem. Ó, tem a tábua. Eu acho que a tábua é bem servida. A gente pediu porque senão a gente só ia perder a tábua, né? Podia pedir mais nada, porque já ia encher. Aí o legal é que tudo vem a foto, ó. Pra você ter uma noção de como que é.
sobremesas, que daqui a pouquinho a gente vai pegar. Bebida a gente já pediu uma soda italiana, já chega. A gente não sabe se é sempre assim, mas o atendimento é muito rápido aqui. Você pede o negócio e passa 5 minutos já tá na sua mesa. Até a porção, o lanche foi muito rápido. E é que chegou nossa soda italiana. Eu achei que vem bastante pelo preço, né? 11,90 vem bastante. As coisas aqui são muito bem servidas. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Tudo! Então como é que é? É Vicky, é Vicky, é Vicky, é Vicky, é Vicky. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ativo, Isabela, Isabela, Isabela. Vou tirar uma fotinha. Gente, mas pra mim o astro é essa maionese aqui. Nossa, muito boa essa maionese. Vale a pena a maionese. Bora pedir a sobremesa. A gente vai pedir um urso polar, que é um bolinho de chocolate com recheio cremoso e quente, coberto de uma ganache de chocolate acompanhado com morangos e delicioso picolé. O valor de R$ 31,90. Chegou aqui nossa sobremesa, R$ 31,90. Eu achei que viesse maior, porque eu achei a porção de hambúrguer bem servida, mas a sobremesa eu achei bem pequenininha. Mas vamos lá, né? É que os olhos de gordo gostam de coisa grande. Não, não tá. Esse é o petit gâteau. Ó, galera, aqui é a área do brinquedão, ó. É um brinquedão bem grande. E a criança pode, quando tá lotada, a criança pode brincar 30 minutos, fica dentro, 30 minutos fica fora. Senão ela pode ficar o tempo inteiro aí e não paga nada. Olha como é grande aqui, ó. O legal é que é tudo assim, ó. Bem separadinho, ó, os lugares. E agora é a hora de pagar as contas. Simbora. Galera, vamos a conclusões. E aí, o que você achou?
Olha, eu gostei, viu? Gostei muito dos lanches e do ambiente também. Achei bem legal, bem divertido. Acho que é bom. Eu gostei muito do ambiente. Das comidas mesmo em si, eu não curti tanto. A porção bem caprichada, só que eu não gostei do que o molho deixou a batata muito mole. Eu não gosto de batata mole. A batata frita em si eu achei gostosa, que veio com o lanche. E o lanche eu achei bem comum, um lanche simples, nada de extraordinário. E a sobremesa? É gostosa também, mas eu também achei uma coisa comum, não achei nada de Então assim, eu acho que vale a pena pelo ambiente, justamente quem tem criança, aí eu acho que vale a pena. Eu gostei. Achei bom, muito bom, né, papai? Você gostou da batata também, né? Ele adorou a batata. Como coisa que não presta, aprende a comer rapidinho, né? É isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa o joinha, inscreva-se aqui nesse canal e comenta aí um lugar que vocês querem que a gente grave um vídeo pra vocês. E até a próxima. Até mais, galera. Tchau. Tchau. Vai, Davi, vai dar tchau. Porque a gente tem que aprender a dar tchau pra câmera. Tem que aprender.